destino há de ter tua alma? Qual será o futuro teu lar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha: vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Tu procuras a paz neste mundo em prazeres que passam e vão, mas na última hora da vida Ele já não te satisfará. Meu amigo, amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Meu amigo, hoje tu amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Por acaso tu riste, ó amigo, quando ouviste falar em Jesus? Mas é só Ele, é o único meio de salvar pela morte na cruz. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Tens manchado tua o semblante de Deus. Só os crentes com corações limpos
aceitar. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Se decides deixar teus pecados e entregar tua vida a Jesus, trilharás sim na última hora o caminho brilhante. Hoje Cristo te quer libertar. Hoje Cristo te quer libertar.